Bom dia, boa tarde, boa noite pessoal, aqui quem fala é o Gudu, sejam bem-vindos aí a mais um vídeo sobre. mais um vídeo do canal, né? sobre Black Desert. Galera, dessa vez vai ser um vídeo aqui sobre uma questão é, que eu achei bem interessante com relação aos trabalhadores, tá? É, eu vou tentar resumir esse vídeo aqui, mas eu acredito que não vai ser um vídeo curto. E vou mostrar para vocês alguns problemas que eu tive aqui. Lembra que eu falei que talvez eu ia fazer um vídeo para cada tipo de problema que eu encontrasse no Black Desert? Ou alguma dificuldade de vídeos que eu vi de outras pessoas? E infelizmente eu não, não encontrei informações nos vídeos. tá? É referente à questão de trabalhadores. Beleza? Bom, vamos lá. É, você só consegue comprar trabalhadores nas cidades principais, onde são por esse ícone verdinho aqui. tá? ícones de que tem um castelo Bom, tem esse ícone aqui verde né que é o formato de um castelo beleza onde você clica você vê que existe a cidade tá e, se você clicar lá próximo do lado de baixo onde vai ter assim mercado de cavalos etc blá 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 aí vai ter uma hora que vai ter assim operários tá vai ter uma cara de um porco e uma picareta você vai clicar lá e a princípio não vai ter nada no seu ok não vai ter nada porque simplesmente é, vai aparecer sem assim, lista de trabalhadores, aí vai aparecer aqui 0 1. Ou seja, geralmente por cidade você pode colocar um trabalhador de graça ali. né Os demais trabalhadores ele vai falar que você não tem alojamento e você vai precisar comprar alojamento. Que é o que? Vai ter essas casinhas azuis aqui e vão ter opções nessas casinhas aqui. Ou uma outra maneira para você verificar se tem alojamento. Lá do canto direito tá escrito assim todos. E você tem os filtros ali. Você pode clicar em alojamento e ele vai começar a dar essas setinhas azuis aqui, ó, aonde que são as casinhas que tem alojamento, certo? Isso serve também para outra cidade aqui que eu tenho e eu precisava como Heidel, né? Eu olhei ele e falei, cara, eu preciso de alojamento aqui. Aí tinha essas casinhas aqui. E você percebe que tem casinhas que estão cinzas, né? E casinhas que já estão azuis, né? Aí eu cliquei na casinha assim e falei: "Caramba, né, cara, vamos ver a condição de compra". Cara, ele fala que você vai ter que comprar o primeiro piso, o segundo piso para daí comprar o alojamento. E eu fiquei de cara, falei: "Caramba, cara, você tem que comprar outras duas coisas, né? E no caso, vai ponto do que Ponto de contribuição, tá? Aqui, né? Eu já consegui uma aqui e ele vai pontos de contribuição. No caso aqui você precisa, eu preciso investir um ponto de contribuição. Se você chegou até aqui, você sabe o que são pontos de contribuição, né? Você ganha fazendo ganha XP de contribuição, tá? É, geralmente você está vendo essa barrinha aqui em cima. Nessa ter, nesse terceiro aqui, ó, é a quantidade de ponto de contribuição. Ele sobe essa XP aqui, ó. No meu aqui, ó, tá 609 de XP, né? Que eu alcancei até o momento Certo? Deixa eu ver porque que não tá por que, que tá com problema isso daqui de novo Beleza, armazenar Vai certo, beleza Ah, beleza, já entendi porque que tá ali Porque tá, tinha a casa ali, né? Fazendo Então é 609 com 609 Tá? Ele não, né? Aí aqui eu já gastei todos os meus pontos de contribuição Ou seja, para você ativar uma, um alojamento você vem aqui, compra onde diz alojamento e você pode fazer o upgrade com o passar do tempo. Que nem aqui, ó. Uma flechinha que é o um nível 1, eu posso contratar um operário nível 2, eu posso contratar mais dois operários, ou seja, aqui eu já posso contratar três operários e assim sucessivamente para todas as outras casinhas aqui. Então eu posso contratar mais três, seis, né? Deu seis ali, e aqui posso contratar mais. 6, que seria 9. Só que o que, que acontece? Quando eu venho aqui, ó, eu só posso contratar 6. Ou seja, um nível eu posso contratar um, Nível 2 eu posso contratar dois, Então não é a soma. É dois operários aqui. O que fica meio, né? Você fala assim, ah, eu tenho dois operários nessa casa de alojamento. Tenho dois aqui, ou seja, tenho três casas, três casas de dois, logo então são seis operários que eu posso contratar no máximo. Certo? Então aqui eu mandei um cara embora. Porque o que está acontecendo? Eu não prestei atenção, mas percebam que esse trabalhador aqui, ó, ele tem um nome chamado trabalhador ingênuo. O que, que acontece quando você está comprando o trabalhador? Eu já vou mostrar eu comprando um lá. Você gasta energia, tá? Que você recupera fazendo quest ou esperando 3 minutos você recupera um de energia. E os trabalhadores eles têm vantagens. Quando você passa o mouse e você já vai ver lá, é... ele tem velocidade de trabalho. Ele tem movimento e ele tem pontuação de ação. Quanto maior a pontuação de ação significa que mais devagar vai, você vai precisar alimentar ele, mas mais lento ele trabalha entendeu para ir buscar e para fazer as coisas nas plantações, etc demora mais só que é o tempo de jogo então é bom você pegar trabalhador gigante. Cuidado quando você pega assim trabalhador sei lá gigante hábil, por exemplo, porque ele pode vir alterado que nem esse humano aqui. Esse humano hábil, a velocidade de trabalho dele é o dobro praticamente da de um gigante. E o ponto de ação dele é 17. É, o, é metade da de um gigante. Ou seja, ele tem metade do ponto de ação de um gigante. Só que ele tem 18 de sorte. Ou seja, ele tem muito mais sorte de achar coisas. Né? É interessante você colocar trabalhador hábil em lugares que tem item secundário que podem ser coletados é, na base. Tá? O que significa isso? Algumas bases, quando você coloca, por exemplo aqui, se eu colocar o humano aqui, ó, tem o um item secundário que é a folha de espírito. Então o humano pode encontrar a folha de espírito. Ou se eu colocar ele aqui, ele pode achar pilha de erva da aurora. Além de ele achar o item principal, ele vai achar erva de pilha da aurora. Só serve para isso a questão do humano, tá? Então voltando aqui, o que, que acontece? Eu não prestei atenção e eu comprei esse trabalhador ingênuo. Cara, ele tem a cara de um gigante, ele é um gigante Só que ele tem esse nome, trabalhador ingênuo E o ponto de ação dele é 10, cara E para mim não funciona, porque a velocidade dele é igual a do gigante Só que ele trabalha menos que um gigante e menos que um humano, né? O único personagem que é mais rápido é o trabalhador Goblin, tá? Ele trabalha numa velocidade de 64 Que é o dobro da velocidade do gigante Ou triplo, né? Trabalha três vezes mais rápido, só que o ponto de ação dele é menor. Esses goblins eles servem só para fabricar coisas, não compensa você colocar eles é, para fazendas. Então é bom você ter um goblin só parado para quando você for construir coisas. Você pode deixar ele coletando para não deixar ele, ó, oh, vou deixar ele parado, ele não serve de nada, ele está parado. Bom, eu deixei o meu parado por enquanto, mas ele estava coletando em outro lugar. Tá? Lembrando também que se você for para outra cidade. Ah, eu posso puxar aqui, pegar um, um trabalhador e mandar um trabalhador vir buscar trigo aqui em Heidel? Cara, pode, só que ele vai sair de velha para ir para Heidel, cara. Então ele vai demorar muito mais tempo para fazer essa rota aqui inteira. Então é melhor você ter um trabalhador em Heidel, numa cidade ali, e você mandar ele fazer ali o cultivo ao redor. Entendeu? Aqui, infelizmente, ó, o que, que acontece? Eu fiz bobeira, ó. de novo, ó, trabalhador ingênuo. Cara, eu tenho que simplesmente cancelar o trabalho do trabalhador ingênuo. Só que eu vou ter que esperar uma hora e vinte para ele fazer uma tarefa, porque ele foi designado a fazer uma única tarefa. E isso complica bastante, cara. Eu não prestei atenção. Entendeu? Eu não prestei atenção e eu acabei comprando o trabalhador ingênuo em vez de comprar o trabalhador normal. Só que tem um, um porém, cara. Esse trabalhador ingênuo aqui. Eu não consigo ver a localização que ele está. Eu não consigo saber qual nódo ele está. Só que, como eu já dei cancelar e, e, e eu não posso cancelar uma única ação, muito provavelmente é um trabalhador que talvez eu tenha mandado para cá. <laughs> então tá aqui: ó, Trabalhador ingênuo. Tem um trabalhador ingênuo aqui cortando lenha. Ele está ali em cima, mas por que, que ele aparece aqui que ele vem de Heidel? Porque se eu não me engano, eu fiz uma bobeira de ter pego esse trabalhador e jogado lá para cima sem querer. Ele acabou indo lá pra cima. E, de contrapartida, eu tenho um outro trabalhador que eu também fiz uma cagada. Que é mandar o trabalhador pra cá, ó. E era outro trabalhador ingênuo. Ou seja, lembra que eu falei para vocês que eu tenho dois trabalhadores ingênuos? Então, né? Eu mandei cada um pra um porque eu não prestei atenção. Eu falei, ah, é gigante, cara, já vou mandar. E me ferrei. Entendeu? Aí agora o que que faz? É, depois que eu fiz todas essas cagadas, né? E aonde que você compra? Você tem que falar com esse personagem aqui. O Santo Manzi, né? ou você simplesmente vai estar tá na, na cidade de ou Raider ou qualquer cidade, vai clicar aqui em cima na lupinha e vai clicar aqui operário. Se você clicar com o outro botão do mouse, ela vai sozinha e vai achar o NPC para você. Chegou no NPC, cara, você conversa com ele. Só que você não consegue contratar operário se você não tiver amizade com ele no começo. É bem é bem complicado isso de amizade, cara. Você não tem conhecimento e você não consegue simplesmente falar com o NPC para contratar. É bem complicado. Ele não habilita. Aí você tem que fazer uma quest para ele, alguma coisa assim. Aí você só vai clicar aqui e vai dizer assim: Ó, vai consumir 5 da sua energia. E você tem uma quantidade ali, 39. Né? É bom você vir aqui para contratar antes de fazer as quest. No meu caso, vamos lá tentar contratar: Ó, trabalhador humano hábil. Humano hábil é bom para mim. Cara. Ele tem metade das ações, só que ele trabalha mais rápido, ou seja, ele vai coletar mais rápido que um gigante. Entendeu? Eu prefiro o gigante para fazer esses tipos de recurso. Só que ele ainda trabalha três vezes mais do que um goblin, né? O goblin trabalha oito, esse daqui vai trabalhar dezessete, ou seja, ele trabalha duas vezes mais. Só que ele trabalha metade do, do gigante, enquanto o gigante. Só que tem uma questão também: o manuável ele vai fazer o serviço que um gigante demora uma hora e vinte, o humano hábil ele vai fazer em 40 minutos. Então assim, eu consigo fazer o dobro de velocidade de um gigante, né? só que pela metade. Então assim, toda vez que eu faço pelo dobro de velocidade, eu vou precisar alimentar um humano hábil duas vezes mais rápido. Entendeu? Mais humano é mais trabalhador humano compensa às vezes pode vir só humano e tomem cuidado com os pontos de ação, entendeu? Se você quer trabalhador para coletar madeira para coletar recurso, cara, pega pontos de ação 17 ou 30, tá? Tomem cuidado com isso, daqui. né? Então aqui eu vou contratar ele e vou deixar ele parado por enquanto, porque se vocês pegarem trabalhador igual ingênuo, cara, ele vai vir com ponto de ação. 10. Eu tinha um humano aqui que era um humano normal, que não era um humano hábil, tá? Ele tinha pontos de ação em 30, só que ele era igualzinho um gigante, cara. Ele tinha 30 de pontos de ação, tinha 5 de sorte, tinha 25 de velocidade de trabalho. Daí eu falei, cara, por que, que eu vou querer um humano que é um gigante se eu já tenho um gigante para fazer esse papel? Entendeu? Então para mim não compensa. Certo? Porque o que acontece? Quando você tem um, um, um humano assim e tudo mais, eles têm aquelas skills ali. Eu não consigo colocar agora aqui para mostrar para vocês as habilidades dele. Mas vocês percebem ali ó, que ele tem sorte, né? ele tem velocidade de movimento. Entendeu? Então isso conta bastante. né Porque esse humano ali ele vai ser mais rápido. Certo? Então, isso vai ajudar muito, cara. Muito mesmo. Então não compensa eu ter é, personagens que nem esse daqui. a ah, velocidade de trabalho na refinaria, mais 5. Mas cara, ponto de ação dele é 10, cara. Eu preciso que eles trabalhem por mais de 17. Por isso que eu tirei o Goblin de trabalhar aqui. E agora, por uma falha minha, eu vou acabar deixando esse trabalhador ingênuo, que eu vou ter que mandar embora. E esse outro trabalhador ingênuo aqui. E eu vou ter que mandar o meu humano hábil para o lugar coletar madeira. E depois mandar os dois embora. E ainda contratar. Ó, eu tenho total aqui oito operários, mas eu tenho em dois lugares. Né? Então eu vou ter que mandar um operário de velha para cá. E outro operário de velha para cá. né Que são os dois locais aqui que eu quero simplesmente fazer isso. Agora sim. Para você saber se tem que colocar alguém no lugar, e etc., vai ficar esse esse retângulo aqui. Perceba que tem esse triângulo aqui. Ó. Significa que aqui foi. Cancelado, ou que o funcionário que estava aqui parou de trabalhar né? Ah, mas como é que você faz? Cara, às vezes você pode vir aqui e simplesmente repetir ações Você vai selecionar todo mundo Você vai selecionar aqui também E vai repetir ações Ou vai clicar aqui em alimentar e vai usar aqui a cerveja né? Tem vídeos aí no YouTube de como fazer cerveja certo? Então o que acontece? Eu contrato um manuábio ou trabalhador gigante Simplesmente porque... Trabalhador ingênuo, cara, não dá. Ele vale em recursos menor. Ah, mas você falou... Que o ponto de ação é dele... Mas a velocidade de trabalho dele é o dobro. Só que assim... Não dá na, dá na mesma... Você contratar trabalhador gigante... E trabalhador humano hábil? Sim, dá na mesma. Entendeu? Ah, mas você vai estar trocando seis por meia dúzia. Não. Dá na mesma. Ou você tem um, ou você tem outro. Porque... O que um trabalhador... É, faz o dobro na metade do tempo, o outro faz o dobro, faz é, um é, com o dobro de tempo, tá? Então assim, enquanto um trabalhador aqui já coletou, por exemplo, dois trigo, né? Esse daqui, ó, aqui nem, ó, esse daqui tá levando uma hora e vinte, esse trabalhador ingênuo Então não compensa, cara. Ele tem po menos pontos de ação. Entendeu? Então tomem cuidado só com isso. Também tem humano que não é humano hábil, cara. E também não adianta. Ah, mas o meu, o meu trabalhador é verde. Cara, verifica se teu humano tem pontos de ação em 17 e tem velocidade de trabalho em 50. Gigante, verifica se teu gigante tem ponto de ação 30 e tem velocidade de trabalho de 25. Eles vão passando níveis, eles vão aumentando a velocidade de trabalho. Só que o ponto de ação, eles não aumentam entendeu então isso é uma coisa assim que compensa para coletar material você pegar gigantes e humano hábil entendeu pegar trabalhador ingênuo ou pegar só humano não compensa entendeu então assim eu tenho até um ponto a mais investido aqui infelizmente por questão do alojamento aqui ó, eu investi um ponto a mais pensando ah vou conseguir fazer minha estratégia ali e tal e cara você acaba gastando mais sem necessidade também beleza então ali eu vou tirar um ponto de contribuição que não precisa porque eu não preciso de um alojamento aqui a mais desde que eu consigo trabalhar simplesmente com cinco trabalhadores porque o que acontece eu tenho um trabalhador aqui em velha vai ser assim o escopo né o vídeo acabou por aqui curta e compartilhe se inscreve no canal se você gostou do vídeo e é isso mas Assim, o que, que é o ideal aqui para deixar em velha por enquanto? Ou Pelo menos no, com no começo, cara. Eu deixo aqui coletando madeira de freio. Aqui também tenho um lugar para abrir. Dá para contratar, dá para colocar mais, mas você vai gastar mais aqui. ó. Você pode contratar mais alojamento aqui. Ó. Você consegue abrir mais dois, entendeu? E aqui nessa outra casinha, aqui, ó, aqui não dá. Ó, não tem alojamento. Estão vendo? Não tem, então varia muito de você ver. É, você tem alojamento nessa região Aqui para cima também vai ter casa Vai ter coisas aqui para cima Aqui, se eu não me engano, tem outro negócio de madeira né, Que eu vi no site lá Mas isso é assunto para outro tema Então, por enquanto, cara, eu tô gastando simplesmente ali Cinco trabalhadores Por quê? Porque eu precisava ir até esse local E abrir ele Só que como eu fiz essa cagada com os trabalhadores De comprar o trabalhador errado Ter que devolver, gastar mais energia E comprar amanhã né? Então, simplesmente, eu vou ficando por aqui depois eu me viro pra cagadinha que eu fiz, né? E acho que era isso, galera. Beleza? Então, gostou do vídeo? Curta, compartilhe, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo. E fui! Acho que o vídeo ficou bem bom, cara. Deixa eu ver aqui o um negócio no mapa aqui, velho. A aqui velha... É verdade, cara. É, ali pra cima mesmo tem um negócio de árvore, então... Já nem vou precisar vender, cara. Já vou deixar investido. Só que pelo que eu vi, vai ter que gastar, vai ter que gastar, cara, dois pontos aqui, um ponto aqui e um ponto aqui. Eu vou ter que gastar mais quatro pontos, então. Que droga, hein? Preciso de mais quatro pontos de contribuição, porque tem um negócio de madeira aqui, ó, mais ou menos. Só que tem que ativar o um negócio aqui para daí ativar o um negócio de madeira aqui. É complicado, cara. É que nem aqui, ó, aqui tem Arvorora, mas eu não preciso de Arvorora. Então aqui realmente eu vou usar esses seis aqui. Né? Tem um cara aqui, tem um aqui, já dá dois, três, quatro. E também você pode ver essa esse negócio de mineração em cima da cabeça deles. Ó. Aqui acho que já está terminando. <laughs> ó, o trabalhador ingênuo já foi cancelado. Ó, já vou mandar ele embora. Falta três minutos para mandar ele embora. E aqui que vai faltar um monte, né? Aqui, ó. Falta uma hora para mandar ele embora. Que droga isso, cara. Que na verdade não é mandar ele embora, ele foi fazer só um serviço lá. Se tivesse colocado para fazer 500 serviços, daí dava para cancelar, mas como é um só, vai terminar esse um em... whatever, ele vai levar lá e tudo mais. Bom. Foi nessa, até o próximo vídeo e fui.